Graças, diabinhos. Bem-vindos a Crazy City. Ed, eu acho que devemos acabar logo com isso e mandar aqueles diabinhos pro inferno. Escute, Michael, se quer descobrir sobre o Ed, por que não olha dentro do cofre dele? Tudo o que eu tenho se resume no meu gado. Sem meu gado, eu não tenho nada. Rebecca Hammond perdeu 20 cabeças de gado pros ladrões hoje. Ele nos descobriu, Alfred. Estou com visão dupla.